Oi pessoal, eu sou a Alina Alvim, embaixadora das linhas corrente, e hoje eu vou ensinar pra vocês a fazer essa bolsinha linda. Olha que gracinha essa bolsinha. Eu vou ensinar toda a parte do crochê, ensinar pra vocês fazer esse fio conduzido, a parte que dá essas pintinhas aqui que parecem uns coraçõezinhos, e vou ensinar a aplicar a alça também. Então, pra essas bolsinhas, nessas cores aqui, eu usei o fio algodão 6 cabos, natural 6 cabos, na cor 01076, que é esse azul aqui, e usei o laranja, que é a cor é 0008, tá? Então, os dois foi com natural 6 cabos e foram essas as corzinhas que eu escolhi para essas bolsinhas aqui. Você vai precisar de um fechinho desse daqui, a gente chama de fecho da vovó, tá bom? O meu é de plástico, mas você pode usar de metal, do material que você quiser. E você também pode usar o tamanho que você preferir, porque no vídeo eu vou te ensinar a fazer as medidas para você usar do tamanho que você quiser. Esse daqui tem 9 por 7 centímetros. Então pode escolher o seu fecho aí, se for maiorzinho não tem problema, se for redondinho também não tem problema, tá bom? A gente vai precisar de tesoura, de linha para costura e agulha. Agulha de tapeçaria para os arremates. E nesse trabalho eu usei a agulha de crochê número 3, tá bom? Eu usei número 3, mas no vídeo também eu dou dicas para o tamanho da agulha que você pode escolher. E vamos precisar também de fita métrica. Eu fiz o vídeo com muito carinho, com muita calma, para vocês entenderem direitinho. Qualquer dúvida é só mandar uma perguntinha aqui embaixo desse vídeo que eu respondo, tá bom? Aproveita, já segue o canal aqui das linhas correntes para você ficar por dentro de todas as novidades. E me segue também lá no Instagram e nas redes sociais, @ninaalvimcrochê, tá bom? Espero que vocês gostem. Beijos, até mais! Nós vamos começar a nossa bolsinha com correntinha. E eu preciso de fazer correntinha de um tamanho que venha dessa pontinha até essa pontinha aqui. Então, vou medir aqui pra gente ver. Ó, aproximadamente 9 centímetros para esse fecho, tá, gente? Qualquer outro fecho da vovó que vocês usarem, que tiver esse formato arredondado, né, retangular, façam essa medida. Nós vamos fazer carreirinha de 9 centímetros, se ele fosse maior ou menor, é só medir aí a quantidade, que vai dar de uma pontinha até outra. Então, aqui, ó, vou começar minhas correntinhas. Vou dar o meu nó inicial e fazer o primeiro nozinho. Aperta ele aqui pra gente desconsiderar ele depois. E vou fazendo correntinha, ó. Pescou, passou, pescou, passou, pescou, passou, pescou, passou. Vou fazer até dar aproximadamente 9 centímetros, tá? Não precisa de ser uma coisa exata, não. Então, assim, não pode ser muito menor e também não pode ser muito maior. Vou medir aqui, ó. Olha lá, viu? Deu quase. Passou um pouquinho, eu vou desmanchar uma. Olha lá, deu certinho em cima desses elinhos aqui da minha bolsinha. E aqui, no final das contas, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 correntinhas, isso no meu ponto, no de vocês pode dar diferença. Então, meçam. 9 centímetros, tá bom? É mais seguro você medir do que você basear pelo tanto de correntinha que eu fiz. Se eu tenho 16 correntinhas, para eu conseguir 16 pontos baixos, que é o ponto que a gente vai trabalhar agora, eu tenho que fazer mais uma, né? Porque essa uma a mais que eu fiz, a 17ª, é a minha viradinha. Então, você vai observar de onde tá saindo a sua agulha, a sua linha, no caso, e vem para a próxima correntinha, ó. Minha linha tá saindo dessa primeira aqui, tá vendo? Eu vou vir na próxima correntinha e fazer um ponto baixo. E agora eu vou fazer ao longo dessas correntinhas 16 pontos baixos. Observa de onde o seu ponto tá saindo e vem para o próximo ponto. E faço mais um ponto baixo. Como que é o ponto baixo, ó? Entrei na argolinha, pesquei, fiquei com dois na agulha, lacei, tirei os dois.
Entrei na argolinha, pesquei, fiquei com dois na agulha, lacei, tirei dois. Tá? Muita gente tem dificuldade de saber aonde que é o ponto, o próximo. Então, olha aqui, ó, meu ponto tá até mais abertinho aqui, tá vendo? Então, eu venho aqui, ó, no próximo pontinho. Entrei, passei embaixo de uma argolinha só, bem simples. Lacei, pesquei, passei. Vou fazer até o final e volto contando pra ver se deu 16 certinho, tá bom? Cheguei aqui no final. Como que eu sei que eu não preciso de fazer nessa argolinha aqui, ó? Essa primeira argolinha que eu fiz é o meu nó inicial. Eu vou apertar ele bem, porque ele é só um nozinho, eu não quero fazer nele, não. E aí, como que você vai saber contando? Então, aqui de cima, ó, quando você vê bem aqui em cima, um Vzinho, uma perninha pra lá, uma perninha pra cá, consegue enxergar? Vou até dar um foco aqui, ó. Olha lá. Isso daqui é um pontinho. Então, tem esse daqui que tá meio deitadinho, que também é um pontinho. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Então, aqui eu tenho 16 pontinhos. Se você tiver dúvida no início e no final, que é o que todo mundo tem, conta, porque aí você não vai ficar com dúvida alguma. Você vai conseguir descobrir aonde que é os pontinhos e vai dar certinho. Agora a gente vai virar assim, ó. Virei o trabalho, igual uma página de livro. O meu fio tem que sempre estar aqui para cima, posicionado para cima. E a partir daqui, eu vou continuar fazendo as minhas carreiras. E agora eu vou trabalhar na parte de trás dos pontos, agora facilita. Eu vou entrar desde o primeiro ponto aqui, gente. Ó, entrei no primeiro ponto. Verifiquei se a minha agulha passou indo. Essa argolinha aqui, primeira, já estava na agulha. Verifiquei se ela passou embaixo de duas argolinhas. Pesquei, fiquei com dois. Lacei, tirei dois. E assim eu continuo sempre pegando no meio do ponto. Por exemplo, ó, ó, o próximo buraquinho aqui, tá vendo? Então vou entrar nesse buraquinho. Verifiquei aqui em cima se eu passei em duas argolinhas. Pesquei, tirei, fiquei com dois, lacei, tirei dois. Vou continuar fazendo meus pontos baixos até lá no final. Quando chegar lá no final, eu vou contar novamente e vou mostrar para vocês. Vou mostrar para vocês o último pontinho que deve ser feito, tá bom? Já volto. Cheguei aqui, ó. Todo mundo tem dúvida se tá no final ou não. Então, conta. Conta que você vai ter certeza, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E aqui com esse pontinho esquisitinho, mas se você entrar no buraquinho dele também, você também consegue fazer sua agulha ficar com duas argolinhas. Fiz aqui o 16º ponto. Fiquei com dois, lacei e tirei todo mundo. Virei o meu trabalho, o fio posicionado para cima. Já vou entrar no primeiro buraquinho aqui, tá, gente? Não pula, porque isso daqui faz a gente confundir, faz a gente errar. Então, aqui, ó, primeiro buraquinho, já entrei, pesquei, lacei, fiquei com dois, lacei e tirei todo mundo. E assim eu vou continuar fazendo essa carreira de pontos baixos. Até esse tamanho aqui, quer ver, ó? Nós vamos fazer essa carreira aqui, ó, cobrir. Cobrir esse a nossa alcinha daqui até aqui, ó, de ponta a ponta. Então, ó, posicionando aqui, vai deixar só essa bolinha para fora. Então, mais ou menos no meio aqui, ó, vai dar uns 7 centímetros. Eu vou fazer aqui de carreiras retinhas de vai e volta. Até dar 7 centímetros. Gente, terminei o meu retângulo. E aqui tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carreiras. E deu aproximadamente 7 centímetros aqui, ó. Então, pode ser que o seu dê mais ou dê menos, não tem problema. O importante é que quando você coloque aqui, ó, fique nesse tamanhozinho. Aqui, ó. Sobrando só as bolinhas e vindo também nas duas laterais, tá vendo? É, se ficar um pouquinho maior, um pouquinho menor, igual eu disse, não tem problema. Agora, a gente vai começar a fazer a parede da nossa bolsinha. Como que a gente vai fazer aqui, ó? Nós vamos contornar todo esse quadradinho aqui, ó, com pontos baixos também. E a gente não vai fazer aumento nas laterais, porque a gente quer que ela sobe e vire uma bolsinha, né? Então, aqui eu vou fazer uma correntinha para começar a minha carreira. E nesses buraquinhos aqui das carreiras, ó,
Cada carreirinha vai ter um ponto baixo. Então, aqui eu já fiz um. Aqui eu vou entrar no buraquinho mais próximo que tiver. Vou fazer dois. Aqui vou fazer mais um, ó. Vou tentar mostrar bem direitinho os buraquinhos que eu tô entrando. Aqui, olha lá, tem uma argolinha na frente e uma de trás. Eu vou entrar na de trás. Tá vendo? Então, vai ficar assim, ó. Entrei numa argolinha de trás, entrei numa argolinha mais pra frente. Entrei numa argolinha de trás, entrei numa argolinha da frente. Ó. Tô tentando fazer um jeitinho para explicar isso bem certinho para vocês. Aqui de cima eu vejo que tem uma argolinha atrás. É nessa que eu vou entrar nesse momento, ó. Ela fica mais escondidinha, mais difícil, mas a gente consegue pegar ela. Então, entrei numa argolinha de trás. Entrei na da frente. E aí, a gente vai fazendo isso até o final e vai dar no total a mesma quantidade de carreira que tem. A quantidade de ponto aqui vai ser a mesma quantidade de carreira, porque a gente tá fazendo um por carreira. Então, na argolinha da frente, agora na argolinha de trás. Na da frente e na de trás. Até chegar nesse finalzinho aqui, ó. Cheguei nesse finalzinho, eu vou entrar nesse buraquinho mesmo, ó. Nesse buraquinho aqui, fiz a última dessa carreira. Vou virar o meu trabalho e vou fazer a carreira de pontos baixos aqui. Aqui tá mais certinho já o lugarzinho. Aqui tá mais fácil de visualizar o lugarzinho. Então, o que que eu vou fazer? Vou aproveitar para esconder esse fiozinho aqui que ficou. Coloque ele rente ao seu trabalho. Aqui já tem um ponto, eu não vou fazer mais um aqui, eu já vou vir pro próximo. E aqui eu vou fazer pontinho sobre pontinho, ó. Entrando dentro da argolinha aqui, ó. Dentro da argolinha, que isso aqui é a correntinha que a gente fez aqui, ó. Tá vendo? E a gente vai contornar esse trabalhinho todo até chegar no início onde a gente começou. Então, eu vou fazer ponto baixo aqui tudo. Vou voltar aqui da mesma maneira que eu fiz aqui. Vou contornar até chegar aqui e volto com vocês. E nessa lateral aqui, eu voltei para mostrar para vocês que é importante que a gente não aumente pontos. Então, eu vou vir para essa lateral aqui agora. Não farei outro ponto aqui, ó. Já vou vir para o próximo pontinho aqui, que é o de trás. Tá vendo? Vai ficar um pouco distante. Inclusive, você pode fazer esse pontinho mais justinho para ele fechar mesmo. A intenção é que ele feche. Então, fiz um aqui, agora eu vou pegar na frente. Igualzinho eu fiz do outro lado, tá bom? Vou continuar aqui e volto com vocês quando eu finalizar. Vem lá atrás agora, ó, na argolinha de trás. Às vezes fica mais enjoadinho, mas a gente consegue, viu, gente? Aqui, ó, na frente. Atrás. Vai com calma aí que dá. Cheguei aqui nesse finalzinho, contornei todo mundo, já começa a dar uma viradinha, deixa essa viradinha acontecer, tá? Não fica esticando ela não. E agora vai ficar bem simples o nosso trabalho. Vou pegar um marcadorzinho aqui, ó, pra gente saber aonde que a gente vai começar, a partir de onde que a gente vai começar. Então, depois do contorno, tá? Vou fazer meu primeiro ponto aqui, ó, na próxima carreira. Fiz um pontinho aqui. E vou marcar o início dessa carreira aqui, ó. Fiz o ponto, coloquei o marcador. A partir de agora, vai ficar bem simples, ó. Eu vou fazer ponto sobre ponto. Não vou pular nenhum e não vou fazer aumento. Então, aqui é bem simples. Vou contornar todo esse trabalho aqui com o ponto baixo e vou fazer aproximadamente 6 carreiras. Para a gente começar a fazer o fio conduzido, que é aqueles coraçõezinhos, parecem uns coraçõezinhos, né? Quando a gente olha assim de longe, parece que é um coraçãozinho. Cheguei nessa quina aqui, ó. O que que eu vou fazer? Vou continuar. Ponto sobre ponto, sem aumento. Ah, tá distante? Faz o pontinho mais apertadinho e continua, tá? Deixa isso daqui virar, ó. Não fica esticando ele, não. A intenção é realmente que ela vire, tá bom? Então, a partir dessa carreira,
Eu vou contar seis carreiras de pontos baixos, ponto sobre ponto. E outra coisa, não tem fechamento de carreira, tá? Fiz as seis carreiras de ponto baixo, gente. Então, olha aqui, ó. Contando aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis carreiras. Como é contínuo? Se você não marcar, pode ser que num lado tenha uma quantidade, no outro tenha outro. Ela começou a virar uma bolsinha mesmo. Aqui, quando você coloca a alça, ela fica um pouquinho maior. Não tem problema que a gente vai fazer diminuição. Ela só não pode ficar muito maior do que isso e ficar abrindo. Se ela não estiver subindo retinha, estiver abrindo muito, eu aconselho você a refazer e ver a quantidade de pontos que você colocou na primeira carreira aqui, ó. Então, aqui na primeira carreira, ó, essas carreiras aqui a gente vai fazer ponto sobre ponto. Quando chegar na lateral, a mesma quantidade que tem de carreira vai ter nessa lateral e nessa lateral aqui, tá? Então não pode aumentar além disso, não pode aumentar muito mais. Eu vou ensinar a fazer diminuição, porém ela não pode crescer muito, sabe? Abrir muito. A gente vai começar agora com o fio conduzido para fazer aquelas pintinhas bonitinhas que a gente fez. Então aqui, ó, como que a gente faz? Aqui seria o final da minha carreira, né? Fazer o último ponto aqui da minha carreira, que eu desmanchei e não precisava. Agora eu vou fazer, ó, vou começar a conduzir o fio. Então, eu começo o ponto baixo e termino com a outra cor, com a corzinha que eu quero conduzir. Tá? Então, fiz assim, ó. Vou trabalhar com dois fios juntos. Esses dois rabinhos aqui, eu vou segurar na lateral. Segurar aqui, ó, nessa lateral, porque eu vou conduzir, você não pode deixar eles para trás. E eu quero fazer só um pontinho de fio conduzido. Como que eu faço, ó? Eu entro, pesco para fazer meu ponto baixo, volto com o azul e termino esse ponto. Quando a gente faz isso, o nosso ponto, olha aqui, fica completo de uma cor só. Tá vendo? E agora o que que eu farei? Vou continuar conduzindo esses fios aqui, a minha pontinha do arremate e o laranja que eu vou trabalhar, e vou fazer cinco pontos baixos, ó. Um, dois, aqui, ó. Atrás ele tá sendo conduzido, tá vendo? Ele tá indo junto. Eu tô segurando ele rente aqui, ó. Três. Opa. Três, deixa esse fio bem firminho aqui, ó. Meu fio desfiou. Vou refazer esse daqui, peraí. Posiciona na mão, que isso é muito importante. Três. Quatro. E eu quero cinco, né? Mas o quinto eu já vou trocar. Gente, vamos cortar esse daqui de uma vez? Pra ele não me atrapalhar mais, eu já conduzi, já escondi, já posso cortar. Então, o quinto, eu quero, na verdade, eu quero o sexto ponto de fio conduzido, né? Mas eu tenho que começar ele no quinto, ó. Entrei, pesquei, fiquei com dois, troquei para o laranja, terminei o ponto. Porque aqui ficaram cinco pontos azulzinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora eu começo a fazer o ponto com laranja e termino com azul. Assim o meu ponto fica todo laranja. Quando eu falo todo, eu quero dizer corpinho e a cabecinha do ponto. E aí eu volto para o azul e continuo conduzindo. Eu vou tentar filmar aqui de cima, ó. Veja que o meu fio laranja tá vindo sempre. Eu tô pegando, ele fica em cima da minha agulha, tá vendo? Eu abraço ele lá, ó. Eu faço o ponto com ele lá atrás. Então, eu continuo conduzindo esse fio. Três, ó, quatro. Quando eu chegar no quinto, eu começo com azul, termino com laranja. Começo com laranja, conduzindo o fio azul, termino com azul. É um pouquinho complicado no início, mas depois a gente pega. Essa distância aqui de cinco pontos é aleatória. Você pode fazer de acordo com a sua vontade. Pode fazer mais espaçado, pode fazer mais juntinho, do jeito que você preferir.
Eu vou fazer mais uns aqui para vocês, para fazer junto com vocês, tá bom? Coloquei bem de pertinho para mostrar melhor para vocês. Então, ó, vou fazer 5 pontos baixos. Um, dois, conduzindo o fio laranja. Veja que ele sempre tá aqui pertinho, ó. Posiciono o dedinho aqui, introduz a agulha. Nessa hora ele fica em cima da agulha. Você vai passar o fio pescando ele lá, ó. E aqui você vai fechar com ele lá dentro. Tá bom? Ele vai entrar, ele vai ficar dentro da sua trama. Então, três, quatro, cinco. Eu começo com azul, termino com laranja. Terminei com laranja para o meu ponto ficar todo azulzinho e eu começar um ponto laranja aqui. Então, comecei com laranja, conduzindo o azul, terminei com o azul. Dessa maneira, igual eu falei, meu ponto fica todo laranja. E eu vou continuar nessa sequência de 5 pontos baixos e um pontinho de outra cor até eu chegar lá onde que eu comecei. Nós vamos começar a nossa bolsinha com correntinha. E eu preciso de fazer correntinha de um tamanho que venha dessa pontinha até essa pontinha aqui. Então, vou medir aqui pra gente ver. Ó, aproximadamente 9 centímetros para esse fecho, tá, gente? Qualquer outro fecho da vovó que vocês usarem, que tiver esse formato arredondado, né, retangular, façam essa medida. Nós vamos fazer carreirinha de 9 centímetros. Se ele fosse maior ou menor, é só medir aí a quantidade, que vai dar de uma pontinha até outra. Então, aqui, ó, vou começar minhas correntinhas. Vou dar o meu nó inicial e fazer o primeiro nozinho. Aperta ele aqui pra gente desconsiderar ele depois. E vou fazendo correntinha, ó. Pescou, passou, pescou, passou, pescou, passou, pescou, passou. Vou fazer até dar aproximadamente 9 centímetros, tá? Não precisa de ser uma coisa exata, não. Então, assim, não pode ser muito menor e também não pode ser muito maior. Vou medir aqui, ó. Olha lá, viu? Deu quase. Passou um pouquinho, eu vou desmanchar uma. Olha lá, deu certinho em cima desses elinhos aqui da minha bolsinha. E aqui no final das contas, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 correntinhas, isso no meu ponto, no de vocês pode dar diferença. Então, meçam. Meçam 9 centímetros, tá bom? É mais seguro você medir do que você basear pelo tanto de correntinha que eu fiz. É, se eu tenho 16 correntinhas, para eu conseguir 16 pontos baixos, que é o ponto que a gente vai trabalhar agora, eu tenho que fazer mais uma, né? Porque essa uma a mais. Cheguei nesse pontinho aqui. Eu já deixei, ainda deixei o marcador para eu ter certeza. E agora eu vou intercalar um pouquinho os meus pontinhos laranjas. Não vou fazer em cima, não. Tá vendo que tem um pontinho, uma carreira de pontinho laranja e uma carreira de azul sozinho. Então, aqui, ó, vou fazer um no meio. É aleatório, tá? Como eu falei com vocês, eu vou olhando e vou fazendo do jeitinho que eu quero, ó. Troquei de cor, fiz um laranja, voltei pro azul. Agora eu quero que meu laranja fique nesse meio aqui, ó. Eu vou continuar com azul. Vamos contar: um, dois, três, quatro. Aqui eu posso fazer no quinto. Igual eu tô fazendo a divisão de 5 e 5, então aqui eu posso fazer o quinto. E aqui eu vou vir nesse meio aqui de novo, ó. Fazer novamente. Então, você pode contar para ter essa divisão certinha, ou pode fazer aleatoriamente, assim como eu tô fazendo. Eu tô realmente fazendo bem aleatoriamente, tá? Vou colocar um aqui, ó. Voltei pro laranja, fechei o ponto com laranja, comecei com laranja, voltei pro azul. Deu um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá vendo? Então, eu não me importo com essa divisão, que essa divisão seja certinha, não. Inclusive,
Eu gosto que eles sejam sortidos. Fica mais fácil para fazer e eu acho bonitinho também, tá, gente? Vou trocar aqui de novo, ó. Comecei o ponto com azul, terminei com laranja. Comecei com laranja, terminei com azul. Vou fazer toda essa carreira aqui com esses pontinhos bonitinhos. E a próxima carreira vai ser toda só azul, novamente. Então, eu vou intercalar carreira com azul, carreira com pontinho. Vou fazer isso 3 vezes, tá? Eu vou fazer 3 carreiras com pontinho. Eu acho que fica o suficiente. E outra coisa também, você pode fazer quantas carreiras você quiser. Você pode fazer pontinhos em todas as carreiras, você pode fazer só uma carreira com pontinho. Do jeitinho que você preferir, você pode fazer, não tem problema. Terminei aqui, gente, minhas 3 carreiras com pontinhos. Tô começando a outra carreira lisinha aqui. Eu fiz uma carreira com pontinho, uma carreira lisinha, uma com pontinho, uma com lisinha. Vocês podem fazer da maneira que vocês quiserem, tá? E eu preferi deixar intercalado aqui. Não contei os pontos certinhos, fui fazendo bem aleatório mesmo, ó. Mas fica bem bonitinho. Se vocês quiserem começar essas pintinhas mais para baixo, pode ser do jeitinho que vocês preferirem. Agora eu vou fazer carreiras lisas. Já cortei o meu fio lá do fio conduzido que eu tava e vou fazer carreiras lisas. Você não precisa ficar conduzindo o fio mais não. Depois que acabou a carreira de fio conduzido, você pode cortar, não corta rente. Corta ele, faz uns pontinhos e depois corta lá na frente. E aí, continua só com o fio, tá bom? Vou subir aqui mais umas carreirinhas e volto para falar quantas carreiras que eu fiz para a gente começar algumas diminuições também que vão ser necessárias. Gente, subi aqui mais 3 carreirinhas e aqui eu vou contar quantas carreiras que eu tenho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carreiras. É importante deixar esse marcadorzinho aqui. Tô deixando ele desde o início, porque daqui, ó, você consegue saber quantas carreiras tem no total. Então, olha só. Ficou assim. A gente vai medir. Tá vendo que ficou um pouco maior? Agora eu vou fazer diminuições, porque eu quero que essa boca dessa bolsinha fique aqui dentro, para facilitar a minha costura, tá? Porque ela tem que ficar mais para dentro mesmo. Vou fazer diminuições sutis, tá, gente? Vocês podem ver de acordo com a que você, com a, como ficou de vocês para vocês diminuírem. Mas não façam diminuições muito radicais, tipo assim, 2 pontos, uma diminuição, 2 pontos, uma diminuição, porque senão fecha muito rápido. O que que eu vou fazer assim, ó? Vou começar com uma diminuição e vou fazer 5 pontos normais, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora farei uma diminuição novamente. Como que é a diminuição? Eu entro no buraquinho para fazer o ponto, pesco, reservo. Entro no próximo, pesco, fiquei com 3, lacei, tirei todo mundo. E aí eu vou fazer mais 5 pontos baixos normais. Normal mesmo. 2, 3, 4, 4, 5. Aqui no sexto, vou chegar bem pertinho para mostrar para vocês a diminuição. É como se eu fizesse 2 pontos em 1. Eu vou no próximo pontinho, pesco, fico com 2, reservo. Entro no próximo buraquinho, pesco, fiquei com 3, lacei e tirei todo mundo. Aqui são 2 pontos que ficam no mesmo buraquinho. Na verdade, não ficam no mesmo buraquinho, fica em um buraquinho diferente, mas ele tem a mesma parte de cima, a mesma cabecinha. Então, eu vou continuar até o final dessa carreira fazendo 5 pontos. Esse aqui ficou bem largo, tá vendo? Eu vou desfazer. Pode fazer ele juntinho para ficar bonitinho, ainda mais que tem diminuição. Ah, porque eu tinha pulado um. Tem um aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma diminuição. Entrou, pescou, ficou com 2, reservou. Entrou, pescou, ficou com 3. Perdão, gente, eu tô pulando ponto aqui. Vamos lá novamente na diminuição, ó. Entrou, pescou, ficou com 2. Entrou, pescou, ficou com 3. Laçou, tirou todo mundo. E aí a gente vai fazendo isso
até chegar no final da carreirinha e eu vou mostrar para vocês quando chegar no final, tá bom? Gente, cheguei aqui no final. Se eu observar aqui, tem uma diminuição logo no início, então eu não vou fazer a diminuição daqui porque eu não gosto de fazer diminuição em cima de diminuição. Vou medir novamente, ainda não tá do tamanho que eu quero. Então eu vou fazer mais uma carreira de diminuição do mesmo esquema, tá? 5 e uma diminuição, 5 e uma diminuição. É importante que a gente não faça diminuições em cima de diminuições para não ficar marcado. Então eu vou começar a contar daqui. Essa carreira que eu terminei aqui, ó, bem rente ao meu marcadorzinho. Vou começar a contar daqui. Ah, eu tenho um ponto certo para começar? Não, gente. Isso daqui é bem aleatório. Vocês podem começar bem de onde que vocês marcaram mesmo, tá? Porque carreira contínua não vai fazer diferença no final. Só que como eu não quero fazer diminuição em cima de diminuição, eu vou começar com pontos sozinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. A minha diminuição da carreira anterior tá aqui, ó. Olha ela aqui. Bem aqui. Tá vendo que tem um pontinho diferente? Então ela tá longe da que eu estou fazendo aqui. Então eu posso vir aqui e fazer uma diminuição. E aí, vou continuar contando 5, 1, 2, 3, 4, 5. Se eu fizer a diminuição aqui agora, ó, eu vou pegar a diminuição de cá. Então, eu vou desfazer 1, fiz então 4, e agora farei uma diminuição aqui. É bem aleatório mesmo, não tem problema. Você só não pode fazer, igual eu disse, um ponto e uma diminuição, dois pontos e uma diminuição, porque senão fica muito aparecendo essa diminuição, sabe? Diminui drasticamente. E não tem necessidade de diminuir drasticamente. O que vocês têm que prestar muita atenção é no tanto que vocês precisam de diminuir, tá? Porque eu sei que pode ter diferença de pontinhos, pode ser, tem gente que tem pontinho maior ou menor. Então, às vezes, não vai precisar de fazer essas duas carreiras de diminuição. Uma já vai ser suficiente. Às vezes, vai precisar de fazer três carreiras de diminuição. Então, vocês vão precisar de adaptar no de vocês. Cheguei no final dessa carreira. Vou medir de novo, ó. Ainda tá um pouquinho maior. Eu quero que ela fique dentro dessa voltinha aqui. Então, vou fazer de novo uma carreira de diminuição. Tomando cuidado para não fazer diminuição em cima de diminuição. Fiz e veja bem, ela já vai fechando, tá vendo? Vou colocar aqui, ó. Aí já tá no tamanho ótimo. Tô começando a vê-la aqui. Ficou um pouquinho maior, não tem problema, porque na hora de costurar a gente acerta. O ideal é que fique assim mesmo, tá bom? Agora eu vou ensinar para vocês a aplicar o fecho na bolsinha. Então, terminei aqui. O que que eu vou fazer? Vou só puxar esse fiozinho aqui pra cima, corta. Colocar o fio lá pra dentro. Você vai dobrar ela ao meio, bem bonitinha, e nós vamos marcar o meio. Vamos marcar o meio, vou colocar um pedacinho de fio aqui, porque eu vou explicar por que esse pedacinho de fio. Então, aqui, ó, marquei o meio bem direitinho, coloquei o pedacinho de fio, a gente vai posicionar a nossa alcinha. Corta um tantinho de fio bom aqui, para não ficar muito faltando, tá? Põe a bolsinha toda pra dentro. O fio você puxa aqui pra fora, ó. Puxa pra fora. Enfia a bolsinha toda dentro da sua alcinha. E aí, no meio que você marcou, você vai posicionar bem aqui, ó. Bem nessa partezinha do elo, né? Do elozinho. E vai trazer o outro lado da pontinha que você deixou do fio para você fixar. Peraí, que não tá vindo. Isso. Para você amarrar aqui, ó. Pra gente deixar bem marcado o meio. Então, ó, posicionou, marcou. Isso daqui é só pra gente marcar mesmo na hora da gente tecer. É, isso não ficar saindo do lugar. E nossa bolsinha ficar bem certinha, tá? Então eu vou marcar os dois lados, dando um nozinho. Vou marcar o lado de cá também, bem no meio, ó. Marquei o meio com o
o fio e vou amarrar esses dois meiozinhos aqui para a gente não perder ele de vista, para quando a gente costurar, essa bolsinha não ficar dançando, não saindo do lugar. Entendeu? Para a gente ficar bem marcadinho aqui o meio. Eu vou arrematar essa linha aqui, porque eu acho ela muito grossinha pra gente costurar. O buraquinho aqui, ele é fininho. Então, dificulta nossa vida. Se a sua alcinha aí tiver um buraquinho mais maiorzinho, aí tudo bem. Mas a minha aqui, ó, esse buraquinho, ele é bem fininho, sabe? Então, ele dificulta muito. Então, para mostrar para vocês com mais facilidade, vou colocar uma linha de costura com uma agulha de costura. Depois vou esconder isso aqui melhor, tá? Então, posicionei todo mundo. Vou pegar uma linha de costura aqui, ó. Peguei uma linha branquinha também pra gente visualizar melhor, tá, gente? Então, como a linha de costura é mais fininha, eu vou usar ela dupla. Vou usar ela dupla aqui e vou costurar toda a minha bolsinha. Primeiro você vai achar um buraquinho aqui, ó. Vai achar uma alcinha aqui para você fixar. Já dei o um nozinho, já fixou. Então você vai de dentro aqui, ó. Você já vai entrar lá no outro buraquinho, ó. Lá no buraquinho de fora, tá vendo? E aí, depois a gente esconde esse ladinho aqui, ó. Essa costurinha aqui. A todo momento, você precisa de ter ou uma tesoura, ou um objeto com pontinha, para você ir colocando o seu crochêzinho dentro da bolsa, porque ele vai saindo toda hora. Então, essa parte é a parte mais chatinha, mas a gente faz com paciência que dá certo. Tá bom? Tô fazendo com essa linha branquinha, porque fica mais fácil, uma linha de costura. Ela é mais fina. Tô fazendo com ela dupla. Então, coloquei dois fios e ainda dobrei. E aí, agora, ó, você acha o buraquinho daqui de fora e entra nele. E aí, você vai fazendo esse esquema de vai e vem. Tem que fazer com paciência, com calma. Vocês podem fazer com a cor do fio que vocês quiserem, tá? Eu não tinha outro fio. Outra cor aqui para fazer. Então, eu peguei o branquinho mesmo. Essa parte é a parte que eu particularmente acho mais chatinha, mas a gente fazendo com calma, funciona bem e vai bem direitinho. É ter paciência e fazer com carinho, que vai ficar bonitinho. Vou mostrar uma coisa aqui para vocês que eu faço, ó. Entrei no buraquinho, apertei. Aqui, gente, olha só, eu faço um pulo um, faço um pulo um. Fica a critério de vocês essa costura, tá bom? Eu acho que se eu tivesse uma corzinha de linha azulzinha ou laranjinha, ficaria melhor, ficaria mais bonitinho. Mas não estou tendo, então eu tô fazendo com a branquinha mesmo, que é bom que vocês visualizam melhor e vão conseguir ver bem direitinho, ó. Vejam que todo momento eu tô empurrando o crochê lá pra dentro e procurando o buraquinho. E aí vai seguindo, não tem segredo. Você vai fazer um lado, cortar e vai fazer o outro. Não atravessa daqui pra lá, não, pra não ficar visível, tá? Pra ficar bem bonitinho. E agora eu vou fazer do outro lado, ó. Já coloquei minha linha aqui. Já vou empurrar um pouquinho. Já vou empurrar um pouquinho esses fios, esse crochêzinho pra dentro. Pode ser com agulha, pode ser com tesoura, com o que você tiver que for mais fininho assim que caiba aqui dentro, ó. Vai empurrando. Tem que ser aos poucos, tá? Não adianta você colocar tudo, não. Já vou te adiantando. Se você colocar tudo, quando você chegar na primeira vez que você fizer uma costurinha, ele sai. Aqui vai ficar para fora mesmo, ó. Não tem jeito, é assim. E aí vamos costurar do lado de cá. Vamos costurar do lado de lá.
costurando bem bonitinho. Pera aí, gente. Acho o buraquinho. Olha lá. Puxou. E foi pro outro buraquinho daqui, ó. Ali, eu tô tentando mostrar pra vocês, mas fica muito sem jeito. Tá vendo? Pulei de um buraquinho pro outro. Puxei, apertei bem. E daqui, eu gosto de já pular pro outro buraquinho aqui, ó. Então, tava no último, pulei e vim pra cá. E aí, eu vou continuar no finalzinho, até o finalzinho, pra mostrar pra vocês essa bolsinha linda pronta. Gente, ela é muito lindinha, tem muitas possibilidades. Eu fiz com essas pintinhas, com esses que parecem coraçõezinhos, mas vocês podem fazer toda lisinha. Tem alcinha de tudo quanto é jeito. Tem alcinha de plástico igual essa, tem alcinha de metal. E todas as bolsas que vocês forem fazer com esse tipo de alça, vocês podem seguir esse modelinho que eu ensinei para vocês hoje, que dá certo. Então, se for uma bolsa maior, se for uma bolsa com alcinha, com fecho da vovó, que eu já vi muitas, de metal, sabe? Aqueles fechos tipo boca de lobo também. Pode seguir essa regrinha de fazer o fundinho e ir subindo, que dá certo do mesmo jeito. Fica tão bonitinha quanto. Eu vou terminar aqui e volto para mostrar para vocês a bolsinha prontinha. Tá bom? Terminei, gente, de fazer a costura. Porém, eu queria muito que a minha costura ficasse assim, com esse azulzinho. O que que eu fiz? Eu peguei o fio, já que ele não cabe junto com a agulha. Vou cortar um pedacinho aqui para mostrar para vocês. Não cabe junto com a minha agulha aqui. Eu peguei o fio e abri ele, ó. Ele tem vários fiozinhos aqui, ó. Então eu abri, tá vendo? Fui abrindo ele, desfazendo e usei ele mais fino assim, ó. E aproveitei que já estava costuradinho e costurei por cima do que eu já fiz. Vou fazer aqui para vocês verem, ó. Por cima mesmo do que eu já fiz, sabe? Para ficar uma corzinha diferente, eu gosto mais. Então, assim, costurei. É bom que reforça a costura. Eu costurei bem reforçado aqui. E depois vim com o fio azul que eu abri o fio, peguei menos fios para ele entrar no buraquinho junto com a agulha. E fui fazendo em cima já do que eu fiz. Me facilitou. Olha que lindinho. Esse detalhe dessa corzinha ficou muito bonitinho, né? E aí eu fiz outra também, laranjinha. E aí, eu fiz a mesma coisa, ó. Fiz com branquinho, depois vim com laranjinha, que ficou mais bonitinho. Essa bolsinha é linda, gente. Vocês podem fazê-las maiorzinha, menorzinha, do jeito que vocês acharem que fica mais bonitinho. E aí, gostaram? Me conta o que vocês acharam.